é muito importante que a gente determine o respeito, né? E até quando eu falo de assunto, pensa que a gente morre nesse dia, vai desafogar um pouco, né? E vai também valorizar a gente, né? Mas por todos os fazer feito pelo DR e pela Secretaria de Parcerias Públicas Privadas. Por último, em relação à rodovia do trem, o que está feito agora? Total, atenção total. Determinação de transformador do curso de para não passar mais caminhão, corre, rede pesada, foi desviado para o lado, do outro lado da mata. Uma medida, né? Que é isso? Porque as estruturas estão danificadas. Nós temos um ofício aqui da nossa região, que é uma comunidade que a gente abriu um processo na administração do sistema entendeu? E a gente está solicitando um trabalho junto com a gente, entendeu? E no sistema de administração, já tem lá levantado lá o número de especificidades. Será feito com uma tecnologia mais moderna que agora. Aí agora o negócio fica ficado. Se não fosse o BR, todos falaram, é uma vacada. A gente está junto com o pessoal da Fazenda Velha também. É por isso que esse do que já falamos, já foi já até mesmo as empresas que estão lá precisam estar aqui com a gente. Vamos fazer essa entrega, né? Para receber, para a gente colocar no SEI lá no estado. Thank you.